Olá amores pro Maria mais uma vez aqui com vocês em mais um momento de conhecimento e aí como que vocês estão intervalozinho básico aí para vocês olha dá aquela preguiçadas joga a preguiça para bem longe porque lugar de preguiça não é aqui nessa aula e aí animados para mais um momento de conhecimento já passaram lá no nosso YouTube, já se inscreveram no canal da Seduc, já deram uma passadinha lá né, nos vídeos da Promarida, deram aquele like bonito e maravilhoso, já ó, comentaram nos meus vídeos, comenta, a gente para fazer os recortes aqui e trazer os comentários de vocês para a nossa próxima aula. Vamos lá? prova colocar o slide aqui para vocês. E qual o tema da nossa aula de hoje? Representações da Terra. Figuras bidimensionais. Como assim bidimensionais? Olha a dimensão, tá? Vivem das duas dimensões. Tipo o quê? Representações da Terra. Lembra da nossa aula passada? Que a PRO falou aí, né? Trouxe para vocês é, várias informações com relação ao planeta Terra. Ela mostrou o globo para vocês. Pois é, quando a PRO estava lá mostrando o globo para vocês, né? A PRO, inclusive, falou: olha, é, não é a representação exata, mas é o que é a mais próxima. Será que a única forma de representar a Terra é essa daqui? Será que? Ou será que existem aí outras maneiras de se representar o planeta Terra? O que, que vocês podem me dizer a respeito disso? Hum, será que existem? Eu, eu sei a resposta, mas e você? Você sabe? Para quem não sabe, não se preocupa. A minha função aqui hoje é justamente mostrar para vocês aí as representações da Terra e antes de qualquer coisa vamos iniciar nossa aula, né, com um vídeo, uma prova, essa prova que vai explicar para vocês prestem bem atenção nas explicações dela. Ela vai mostrar para vocês aí, né, é, exatamente primeiro o formato da Terra. Né? Vamos pensar aí primeiro sobre o formato da Terra e depois vamos falar aí sobre como representar esse formato aí de diferentes maneiras, né? Então ela vai primeiro arrumar e o espaço dela, vocês vão ver direitinho. Vamos lá. Olá, pessoas. Tudo bem? Aqui é a professora Mariana. Hoje eu vim conversar um pouquinho com vocês sobre as diferentes maneiras que temos de representar a forma do planeta Terra. Vamos lá? <Sessos> <Sessos>

Você já sabe, nós estamos aqui, no planeta Terra. Mas você sabia que há diversas maneiras de representar o formato desse planeta? Pois é, aqui nós vamos ver três tipos diferentes: a esfera, o elipsoide e o geóide. Você já deve ter visto na escola que a forma do nosso planeta é basicamente redonda. Essa não deve ser uma novidade para você. Na verdade, esse é um conhecimento que a humanidade tem há séculos. Muito antes de existirem astronautas, foguetes ou satélites, sabe-se que o planeta Terra é um globo graças à cuidadosa observação de constelações, eclipses, embarcações se distanciando e se aproximando, entre outras coisas. Hoje, que temos a oportunidade de ver imagens de satélite do nosso planeta, como essa daqui, percebemos que esse conhecimento, produzido há tanto tempo, está correto. A Terra é redonda. Por isso, uma das maneiras mais utilizadas de representar o formato do planeta Terra é uma esfera, como essa daqui. Talvez você já tenha visto essa representação esférica na escola, com o um globo terrestre. Mas será que a esfera é a única maneira que temos de representar o formato desse planeta? Bom, quando observamos uma imagem de satélite, percebemos que o planeta Terra é mesmo, basicamente, uma esfera. Mas, se estudamos o seu formato com mais cuidado, vamos perceber que essa é uma esfera irregular por diversos motivos. Um deles é o fato de que os polos do planeta são um pouco achatados. Aqui eu estou exagerando para você conseguir perceber a diferença, tá bom? Essa daqui então é uma outra maneira de representarmos o nosso planeta. E ela recebe o nome de elipsoide. Legal, né? Mas na verdade, o planeta Terra é mais irregular. Além de ter os polos achatados, Possui altas montanhas e lugares com fossas submarinas profundas. Por causa dessa diferença de distribuição de massa pelo planeta, a força da gravidade também sofre variações. Para poder representar essas irregularidades, nós podemos usar o que chamamos de geoide. Como vimos, o planeta Terra é um esferoide. Ou seja, o seu formato se aproxima muito ao de uma esfera, mas possui algumas irregularidades. Vimos também que é possível representar o formato desse planeta de diferentes maneiras. Tudo bem até aqui? Então agora eu vou dar um tempo para vocês relacionarem as diferentes formas de representação do planeta com o nome de cada uma delas. Preparados? É isso. Espero que você tenha gostado. Para aprofundar os seus estudos, vale a pena pesquisar em casa outras imagens dessas representações do formato do planeta Terra, como o globo terrestre, o elipsoide ou o geóide. Eu fico por aqui. Bons estudos, boa aula e até uma próxima vez. E aí, né? uma boa apresentação para vocês de coisas que a Pro inclusive já estava falando aí, né, desde a nossa aula passada. Sobre essa questão do formato da Terra, dela ser achatada e que existem vários estudos, né, que determinam aí como o formato mais exato aí do nosso planeta Terra. Aí a é Pro tem uma pergunta para você. Será que em algum momento as pessoas elas acreditaram que a Terra tinha outro formato, qual e por quê? Pois é, lembra que tivemos uma aula que a Pró falou aqui sobre a chegada aí dos portugueses ao Brasil? Pois é, quando os portugueses eles estavam aí tentando, né? aquela historinha deles lá, a gente está tentando aqui descobrir um novo mundo. Na verdade, né? nesse período aí das grandes navegações, é, as pessoas, né, que moravam lá na Europa, elas tinham medo de sair aí pelo oceano afora. E você sabe por quê? Elas acreditavam que a Terra, gente, ela era plana, como nessa animação aí que a Pro trouxe. Pois é. E que um determinado momento, né, com o livro aqui, ainda está aqui, o livro da Estrelinha, vamos imaginar que aqui fosse o planeta Terra, e que ela viria, a pessoa viria aqui andando, né, andando não, ninguém anda, né, na embarcação, e que quando chegasse aqui na borda, ela iria cair num buraco negro. E, obviamente, a gente sabe que isso não é o que possível. Porque se a terra ela fosse plana, em um determinado momento a gente chegaria na borda, não chegaria? Pois é. E aí, vários estudiosos né, se dedicaram aí e provaram que a terra ela é Redonda. Inclusive, vale aqui também lembrar para vocês que, nesse período aí das grandes navegações, essas mesmas pessoas aí que tinham medo de sair nessas embarcações, elas também acreditavam que nos oceanos existiam serpentes enormes, marítimas, e que, se eles se aventurassem aí, elas poderiam que ser devoradas por essas serpentes. Então hoje a gente sabe que, né, que não existe essas serpentes aí nos oceanos, muito menos que a Terra ela é plana. A Terra nós sabemos que ela é o quê? Redonda exatamente. Olha, ó? A Terra ela é redonda. E o que foi que a prola do vídeo disse? Olha que ela é o quê? Achatada onde nas extremidades, ou seja, aqui e aqui. Bom, nessa animação aí a gente tem, né, a Terra como se ela fosse plana e que a gente sabe que não é a ciência está aí para provar o contrário. Bom, quando né, nós olhamos do espaço, as pessoas elas vivem dentro ou na superfície do planeta. Quando a gente olha, né? Vamos imaginar aí do espaço. Olha essa outra animação aí. Será que a gente está dentro do planeta ou que a gente está na superfície aí do planeta Terra? Será que essas partes aí do planeta elas possuem nomes? E aí? Massa, né? Esse bonequinho aí já dá até o um spoiler, né? Ele está andando dentro ou fora do planeta? Bom, como é possível representar a Terra em tamanhos bem menores? Né? A gente sabe que o planeta Terra ele é enorme enorme enorme, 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 enorme muito, mais muito grande. E aí a pergunta da Pro é, se ele é tão grande, como é que, por exemplo, né? Olha ele aqui de novo. Se ele é tão grande, como é que eu iria conseguir representar, olhar, como a Pró está olhando aqui agora, está vendo aqui o Brasil, né? E aí olhar aqui o Brasil e conseguir identificar, por exemplo, ah, aqui está a Bahia, olha só, Sergipe, como é que a gente consegue reproduzir, né? Tudo isso que é tão enorme, tão gigantesco, em coisas tão pequenas, em desenhos tão pequenos. Você sabe? Olha o spoiler dessa outra animação que a para trouxe aí para vocês. E aí, isso aí que a para trouxe são quê? São. Começa com mais e termina com paz. Qual é o nome disso, gente? Difícil, né? Pois é, são mapas, né? Que temos vários mapas, vários tipos aí de. De mapas e são mapas bem antigos, né? Bom, nós sabemos né, que para representar aí o planeta Terra, nós temos o quê? Diversas formas de representação. Olha só essas imagens que estão aí, né? Então, existem aí das mais antigas ao que as mais atuais. O que é importante mostrar para vocês é que existem aí as diversas formas de representação. As várias formas de representar aí o nosso planeta, não é isso? E aí, você conhece todas essas? Conhece alguma? Já tinha ouvido falar algo a respeito? Bom, vamos olhar para esta outra animação aqui. Né? O que está sendo representado nas imagens mostradas? Né? Naquela que a Pró mostrou aí agora e essa daqui. O que, que está aí sendo representado? É o planeta Terra, mas é só o planeta Terra, de qualquer maneira, ou né, o planeta Terra com seus continentes, tudo bonitinho. Bom, vamos voltar aqui, né? Caso vocês tenham dúvida. O que é está que sendo representado aqui? Que está representado aqui, que está aqui, está aqui, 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 aqui. Né? É o planeta Terra, o nosso planeta. Mas esse planeta Terra né, é o mesmo. A mesma coisa sendo representada aí de formas o quê? Diferentes, não é isso? Então, a própria, tem aquelas imagens lá, olha só essa animação. Então, ela está o quê? Em formas diferentes, o que é muito fantástico. Bom, quais as formas de representação que estão sendo utilizadas ali? A gente tem plana e tem o que A esférica, né? que é o globo terrestre, que aparece ali, inclusive, mais de uma vez. Então... Para alguns, né, a melhor representação pode ser é, em um planisfério, ou para outros pode ser em um globo terrestre, e aí vai depender de estudiosos. Né? Então, a prova de acreditar que a melhor forma é uma, você aí depois que estudar e se formar em física ou astrofísica pode achar que seja uma outra ou em geografia, e assim né, sucessivamente. Olha só para essa imagem aqui, né, o planeta Terra está tá girando, e é uma representação, mas é uma representação exata, você acha o quê? Lembra do que a outra pro falou? Que as extremidades, elas são que quê? Achatadas, levemente achatadas, é como se tivesse dado um pequeno aperto. Bom, com o passar dos anos, é possível perceber algumas diferenças nas formas de representar a Terra? Houve aí alguma diferença? Lembra lá na primeira... Será que o globo ele sempre foi desse jeito? Será? Olha aí nessa imagem. Olha só o que vai passar um formato de globo aí. Né? Esses mapas aí se assemelham aos mapas da atualidade? Olha só, olha esse globo aqui, olha esse que está aí. É o mesmo? Tem a mesma tecnologia? Tem os mesmos detalhes? Será que hoje alguma coisa mudou? Possuímos mais riquezas aí de detalhes? Vamos ver. Bom. É importante representar a Terra de forma padronizada? Por quê? Bom, o que é uma coisa padronizada? É uma coisa que é o quê? Igual, existe um padrão. Lembra quando a gente falou aqui sobre padrão? Pois é, olha só a nossa retomada aqui, que inclusive a Pro usou o exemplo aqui. Exato. Existe um padrão. Né? Também para fazer essa representação aí do planeta Terra. Eu não posso fazer de forma aleatória, por quê? Porque eu preciso obedecer uma escala. Pois é. E aí eu tenho que estar atenta aos detalhes, ele precisa ser padronizado, né? Ser semelhante de um modo geral para que as pessoas consigam compreender. Bom, a cartografia, né? Como sabemos, é a área do conhecimento responsável pela elaboração e estudo dos mapas e representações cartográficas em geral. Então, o que seria a cartografia? É a área do conhecimento, é a ciência, que é responsável por elaborar e estudar o que os mapas. Então, o que é que, uma carto... que a cartografia faz? Elabora e estuda mapas. E aí já pensou nessa profissão, cartógrafo? E aí? Elaborar né, e estudar mapas. Né? Quem assistiu a um Piece aí sabe que temos uma cartógrafa lá na, no anime, não é isso? Então, vamos continuar aqui. Essa área de conhecimento né, é de extrema utilidade, não só para os estudos em geografia, né, mas também em outros campos. A gente tem que parar de achar que, ah, não, é, mapa é só para geografia, é só para essa, essa área. Não. A cartografia ela é importante para diversas áreas. E que áreas são essas, né? A história, a biologia, a sociologia. Por quê? Né? Porque os mapas são formas de linguagem para expressar uma dada realidade. E a PRO já trouxe mapas aqui, trouxe um mapa turístico aí, né? É, de Feira de Santana, trouxe um mapa aqui uma vez é, do nosso do parque da cidade, não foi isso? E aí, essa é a grande função, não é só a localização geográfica. O mapa também ele te conta a história. Né? Ele vai te contar muita coisa. É biologia, quando você tem um mapa aí de vegetação, é sociologia para você saber aí qual o local que é mais populoso, que é mais favoado, ou seja, o lugar do, do planeta, do país ou da cidade onde tem o quê? Mais pessoas. Então, existem aí várias utilidades para os mapas que, inclusive, né? Fica aqui a dica de Promaria para vocês. Vocês podem aí buscar na internet tentar descobrir. Fica lançado aí o desafio para vocês. Bom, a cartografia é utilizada aí pelos seres humanos desde os primórdios da humanidade, já que, né, localizar-se orientar-se espacialmente era uma necessidade vital. Então, a, qual é a, a, a grande sacada aí, né? Da cartografia desses mapas. É ajudar as pessoas ao que é se localizarem. Não é isso? E aí, mas para que a gente vai se preocupar com isso se a gente tem hoje o Waze? Se a gente tem o Google Maps? Gente, abram aí o Waze no celular de vocês, abram o Google Maps. Aquilo ali também é um mapa é um mapa digital, um mapa interativo. Né? Não necessariamente o mapa ele precisa ser apenas algo palpável. O mapa ele pode ser como é a questão do eixo digital e aí tem o GPS que te mostra os caminhos facilitando muito aí a questão da navegação, né? Que é você é, conseguir entender e compreender aí um mapa. A cartografia se preocupa com a transposição, né? das características de um ambiente real e dinâmico para uma superfície plana que aí é o que no caso, o que dos mapas. Então você vai pegar toda uma situação de modo geral e vai transformar isso em uma coisa plana em uma folha de papel. Bom, mas como assim, obviamente que existem aí, né, pessoas que são profissionais disso e que existem aí habilidades aí vai ter que precisar, você precisa me fazer a medição. Você precisa de várias coisas para conseguir de fato aí, né? Essa transposição, tirar da vida real para colocar no papel. E aí, você pode usar a legenda, você pode fazer várias coisas para conseguir deixar aí o mais rico possível o seu mapa. E através dele você pode o quê? Ó? saber o endereço, saber diversas coisas. Inclusive, né? Inclusive, você pode exercitar aí e tentar fazer um mapa na casa de vocês. Já tentaram, já fizeram algum mapa? É bem, bem semelhante a se tentar fazer aí, né, a planta de uma casa, ou coisas do tipo. Mas tentem, né? Tentem, porque se vocês não tentarem, vocês não vão saber como que é fazer, né? Vamos lá. Projeções cartográficas, né? Então existem aí várias maneiras, né, dessas projeções cartográficas acontecerem. São representações da superfície esférica da Terra em um plano né a Pro mostrou né, o globo aqui para vocês, mas o PRO se eu quiser pegar esse globo aqui e colocar de uma forma plana eu poderia né separar aqui as partes tentar abrir mas a gente sabe que o formato ficaria o que um pouco diferente e aí, né, entra aquilo que a Pro falou do especialista na área. E aí as pessoas especialistas tiram aqui né, os pedaços e aí vão transpor, ó, tirando aqui por partes e colocando ele em um, ó, em um plano, né? Em um papel plano. Bom, vamos continuar. E aí, quando você tira assim, porque seria o quê? Vamos pensar, é mais fácil carregar isso aqui ou. Um mapa dobradinho assim, o que, que seria mais fácil de carregar? Obviamente que seria mais fácil você carregar né, o mapa aí dobradinho. Então, por isso também, pela questão da usabilidade, né, da utilidade, é melhor a gente ter um mapa aberto aí no papel, plano, do que a gente ter simplesmente um globo, que, por mais real que seja, se eu estiver perdido, por exemplo, em Feira de Santana, é, olhem bem o que eu vou mostrar para vocês. Né? Dá para conseguir se locomover em Feira de Santana olhando o globo? Não. Então eu preciso de um mapa mais detalhado. E aí os mapas eles são bem, bem, bem detalhados. Você pode ter o mapa da cidade, o mapa do seu bairro, o mapa do seu estado, o mapa do país e assim vai. E quando a gente olha aqui o globo, né, não tem como ter um mapa de Feira de Santana porque ele seria minúsculo. Então, por isso aí, a importância né, dessa transposição do que está aqui no globo para os mapas, porque ele vai trazer aí para vocês o quê? Uma coisa muito mais detalhada. Bom, o mapa é uma representação reduzida de uma dada área do espaço geográfico, né? Então, é uma área ali do espaço, e aquela área ali vai ter o quê? As informações que eu precisa. Então, se a gente olhar aqui esse mapa, né? A gente tem aqui Canadá, Rússia, Estados Unidos, tem o Brasil. Então, esse mapa aqui ele vai ter o que? Informações, né? Obviamente, eu sei que é um mapa mundi e é o que uma representação reduzida da área do espaço geográfico, porque o espaço ele é enorme e não teria como eu colocar em um papel. Então, eu vou reduzindo, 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 reduzindo até o quê? Até caber direitinho. Vamos lá. Bom, temos aqui uma outra representação. Oh, pró, mas não, não é uma outra representação não, pró, porque se a gente voltar aqui, olha, é a mesma coisa. Olha só que o Brasil, a Rússia, Canadá, Estados Unidos, pois é. Aqui será que está tratando aí do mesmo assunto? Olha só, trata do mesmo assunto? Bom, aqui, né, o mapa ele está dividido por unidade federativa, ou seja, por país mas aqui, né, pela, pelos tons, né, embora não tenha uma legenda aqui, pelos tons, a gente consegue compreender que se trata de o que vegetação, pois é. Então é só a gente dar uma olhada aqui nessas imagens. Hum, poxa, provavelmente ele está falando de vegetação. Será que clima, talvez? Mas é uma visão que geral e panorâmica. Perceba que não existe aí a divisão em países. Olha só essa outra, nessa né? outra divisão aqui. Né? aí temos, aí você pode olhar mais próximo são desenhos. Inclusive tem um desenho de uma baleia ali, tem uns barcos aqui, golfinho, sei lá, uma foca que eu não estou conseguindo entender. Bom, esse aí já é um estilo diferente que de mapa. Se a gente olhar sem a, o título aí do mapa, a gente consegue perceber que ele está falando o que de ani. Mas na sua maioria aqui, ó, leão, elefante, girafa, ó, tá vendo? Ó, um touro aqui, várias informações, tá? E aí aqui está. A Pro trouxe aí, né, várias imagens para vocês de mapas, e tô começando a ficar curiosa, querendo saber o seguinte: dentre essas imagens, bom, são todos mapa, mapa do mundo, né? Mapa Mundi. Bom, qual é a diferença entre eles? Né? Vocês perceberam uma diferença. E a Pró trouxe exatamente para mostrar essa diferença. Com que intuito? Qual né? intuito, Pró, a senhora vir aqui para mostrar essa diferença? Para você conseguir compreender que, assim como uma história ela é contada de diversas é, maneiras, o mapa ele pode ter várias versões. E aí, o que vai me dizer do que se trata aquele mapa é o que? O. Título: Eu posso ter um mapa falando da vegetação, eu posso ter um outro mapa aqui falando sobre a população, eu posso ter um mapa só com a divisão de países, como apareceu aqui. Ah, eu quero um mapa é, com o nível de chuva. E aí, né, são várias maneiras, né, de se ter um mapa, porque o mapa também ele é um texto, tá? Não tem as palavrinhas ali, mas ele também é um texto. E você pode fazer a leitura. Você vai olhar e tentar perceber o que é que está acontecendo ali. Lembrando que não foi o caso aqui, mas o mapa ele precisa de um título para que o leitor né, consiga identificar do que é que se trata exatamente aí, aquele mapa. E aí já estão experts né, em mapa. Estão ou não estão? Olha só, inclusive aqui nesse, né, tem o quê? Os animais, olha só, aqui temos a baleia e vários, né? Inclusive tem um pedaço aqui que fala é, com relação à vegetação. Então, dentro desse mapa, que é uma coisa muito mais divertida aí, né? Para crianças da idade de vocês, a gente pode observar que é justamente é um, um, um mapa um pouco mais infantil e que ele é cheio de informações. Tá? a nossa aula está enfim chegando ao final ai que dó ai que pena mas no meio da aula e para uma dica para vocês e falou assim olha que tal se a gente fizer tal coisa e aí fica né a dica para vocês que tal se vocês tentarem aí fazer um mapa né comecem a exercitar nada de olhar no eixo como é que é mas Tentem aí construir um mapa, um mapa de vocês, lembrando que o mapa vai precisar de um título, e se você for desenhar ou pintar, faça uma legendazinha do lado ao que corresponde cada uma dessas cores, é né? isso? Cada um desses símbolos e joguem duro, mostrem aí, né, que vocês arrasam sempre, meu terceiro ano. Infelizmente, estamos chegando ao final da nossa aula e o de sempre, né? Lavar uma mão, lavar outra, lavem as mãos, usem álcool em gel, se protejam, pratiquem aí o distanciamento social e o isolamento social, se possível for, e sempre que possível for. Principalmente nesse momento aí, né, de ensino híbrido, que vocês estão em sala de aula, retornando aí à sala de aula, lembrar de todos os cuidados, né, para que tudo aconteça da melhor forma possível. Sintam-se todos abraçados e beijados, né, aproveitem aí, façam o que é a Pro pediu, façam as atividades do professor de classe aí de vocês e um grande beijo no coração de Pró-Maria.